Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O nosso tema de hoje é educação e formação religiosa. Observamos que ela está ligado à família, à educação, a, a todo este processo que a sociedade tem que viver e conviver. É importante a formação religiosa na criança. No adolescente, é claro que é importante. É muito importante para que a criança se sinta também esperançosa, aprenda a viver e conviver com as coisas espirituais. Quando uma criança, muitas vezes, perde um ente querido e ela não tem uma formação religiosa. Por muito tenra que seja a sua idade, ela pergunta por quê? Por que Deus levou minha mãezinha tão cedo? Por que eu sou órfão de pai e mãe? Então, dizem, é, mas a criança não tem maturidade. Se o sofrimento vier, esta criança vai indagar aos familiares que ficaram, aonde está, o porquê. Antigamente se dizia, não foi para o céu, está numa estrela. Diga isso hoje para uma criança. Mas a criança vai responder: que céu? Se lá na internet eu vi que no céu tem outros planetas. As estrelas têm gente? Em que planeta foi meu pai, minha mãe, minha avó? A criança hoje é muito bem informada. É preciso ter formação religiosa que os pais a tenham para que se eduque esta criança. A criança hoje, ela é inteligente e tem muito mais informação que se tinha no passado. Então como se pode omitir uma uma informação religiosa dentro do lar ou na escola para que ela aprenda erroneamente de um convite, às vezes, que ela é levada. Nós observamos, às vezes, que uma pessoa desinformada é levada a uma religião e ela é usada nessa religião. Usada financeiramente, usada em seus sentimentos, usada por sacerdotes, pastores, médios e vigilantes. Se a criança for bem informada, se o adolescente for bem informado, ele aprenderá a se defender. Se não, ele entrará realmente achando que ele vai aprender uma coisa que ele não sabia. E é preciso que ele conheça a boa parte e saber exatamente o que deve escolher. A desenhar ah, mas pode confundir a cabeça da criança. Depende da maneira como se lhe ensina. Você não ensina um teorema quando a criança ainda não sabe a tabuada. Então, você não ensina um problema difícil quando a criança ainda não sabe desenvolver um mais fácil. Esta arte de educar é que falta este aprendizado. Nós, hoje, aqui no Brasil, somos uma civilização que vive e convive com muitas culturas, culturas religiosas de outros povos, e que estas crianças vão aprender a conviver com asiáticos, com muçulmanos. Não se pode que uma criança que não conheça nada de nada. Vai rir porque uma menina tapa o rosto, e por é que ela usa aquilo, ou por é que o rabino usa um chapéu. Já vimos uma vez uma criança dar risada do pequeno que usava no dia religioso. Porque não conhece nada, porque não lhe disseram nada. E é isto que nós hoje pretendemos realmente conversar e falar. Nós trouxemos os nossos companheiros hoje. Valquíria Ruiz, Roseli Galves e Carlos Tuller. Vamos ouvi-los. Rose, a quem cabe a educação religiosa, a família ou a escola? Sem dúvida nenhuma é a família, porque a família, ela fica a maior parte do tempo com a, com a criança e ela tem essa essa possibilidade de ir no dia a dia através de todas as experiências da convivência que uns vão tendo com os outros na própria família o, o esposo a esposa uh, os filhos entre os irmãos então são é através dessa dessa convivência desse dia a dia que as situações mais conflitantes vão acontecendo e é o momento Exato, do pai, da mãe orientar e colocar todos os conceitos religiosos para que essa criança assimile e aí a partir daí vá vai, vai construindo o seu caráter e a sua formação, que depende sim da família, muito mais do que da escola. A escola é uma extensão da casa, do lar. Da, do, do aluno, da criança que está na escola. E se é uma extensão, esse é um dever, sim, da família, do lar. Ela tem que ser construída no lar. Carlos, é possível educar bem uma criança sem bases religiosas? Então, a dificuldade é que sem uma base religiosa, a criança não vai ter e não vai é, ter essa orientação quanto aos valores morais tudo aquilo que vai fazer com que ele consiga é, enfrentar ou, ou conviver bem com, com a sociedade, aprendendo a ter o respeito, aprendendo a valorizar as coisas que são positivas, elas vêm de um ensinamento adequado da religião. Agora, o que é importante que a gente sempre lembre, que a criança não deve ser educada com, com a religião naquele conceito de que papai do céu castiga. Exatamente. Porque não é isso que se deve tra transmitir para uma criança. É, é por isso que a doutrina espírita ela, ela, ela nos traz todo esse entendimento, porque vai fazer com que a criança desde de quando ela comece realmente a ter o, o, o conhecimento, quando ela comece a se sentir parte integrante de um grupo, ela começa a respeitar as pessoas, ela começa a respeitar as individualidades, ela aprende a respeitar as diferenças. Então, através desse ensinamento religioso, vamos dizer assim, aquilo que Jesus nos trouxe como fundamento dos valores morais, vai fazer com que a criança cresça. Evolua e se torne realmente um indivíduo totalmente integrado à sociedade. Rose, que ajuda traz a prática do Evangelho na formação de um lar? Bem, como, como o Carlos vinha falando, a prática do Evangelho não, não adianta ter somente o conhecimento, o estudo da mensagem de Jesus, daquilo que ele veio uh, nos ensinar há dois mil, dois mil anos atrás e que até hoje. A grande maioria de todos nós ainda estamos aprendendo e necessitando de passar por mais experiências, reencarnando e reencarnando, para que a gente possa assimilar na sua prática. Então, a prática do Evangelho é isso. Quando nós dissemos no início que é no lar que se constrói essa formação de caráter e de religiosidade, a religiosidade é importante porque ela liga o, o, o material ao espiritual, ou seja... Existe sim seres mais evoluídos, seres superiores dos quais nós temos que nos mirar e aprender e colocar em prática porque eles já estiveram aqui no planeta e nós já vimos que foram pessoas que realmente espíritos evoluídos e que só nos trouxeram aprendizados bons. Então são neles que nós temos que nos mirar. Então a prática do evangelho, ela é fundamental. E a prática do evangelho significa ensinar as nossas crianças, ter o culto no lar, o evangelho no lar semanal, pelo menos uma vez por semana, onde essa mensagem de Jesus vai ser de uma forma adequada a cada idade da, da criança. As crianças muito novinhas, elas podem aprender através de historinhas, de exemplos. Nós temos toda uma literatura espírita muito boa que transmite todas essas mensagens. E aqueles que não são espíritas, o importante, sim, é levar esse sentido de religiosidade aos filhos. Porque hoje em dia nós sentimos que isso está fazendo muita falta na formação das famílias. Carlos, a educação religiosa deve ser uma opção dos filhos ou é uma obrigação dos pais desde a infância? Bem, se os pais querem transmitir aos seus filhos uma educação baseada em valores morais consistentes, se os pais querem preparar esses filhos para que eles sejam pessoas íntegras e assumam as suas responsabilidades perante a sociedade, os pais devem sim, é, desde muito cedo, é, Trazer para a criança o ensinamento religioso. É como a Rose falou: existem várias maneiras de, de você tratar isso, de você fazer com que a criança comece a respeitar as individualidades, comece a respeitar as diferenças. Então, os pais devem sim. Dentro desse processo de educação, que mais uma vez reforçando o que disse a Rose no começo, ela, ela acontece no lar, acontece em casa, os pais devem, devem sim sempre ter a preocupação de transmitir às crianças o ensinamento religioso se a criança desde cedo ela ouve falar de Deus, né? Ela ouve falar de que existe um ser superior, seja ele uma energia superior uh, que está sempre presente, que é onipotente, que nós devemos respeito a essa força superior. Esse respeito vai sendo internalizado até para dentro da própria família. Então é o respeito com o pai, é o respeito com a mãe, porque se eu aprendo a ter esse respeito com Deus o criador maior, o respeito com o pai, com a mãe, com os irmãos, posteriormente com os colegas na escola. Então isso vai se ampliando. Né? Então, isso é um aprendizado Sim. difícil, né, Carlos? Sim. Mas que, que eu acho que faz parte mesmo, ah. é, é, é lento, é um, um aprendizado lento, mas que faz parte da família, sem dúvida. Rose, quais as virtudes fundamentais que os pais devem ensinar a seus filhos? São virtudes, a, a virtude máxima foi aquela que Jesus veio trazer: a amar o próximo como a ti mesmo. Então, essa é a máxima de Jesus. Então, ensinar a amar o próximo é fundamental, mas ensinar a caridade, o perdão, que é tão difícil perdoar. Então, se dentro da família não existe o perdão do pai para com, a, com o filho, do filho para com o pai, do esposo para com a esposa, se não existe esse sentimento valorizado dentro da família que perdoar o outro, perdoar o próximo, não, não denigre a imagem de ninguém. Pelo contrário, através do perdão a gente vai harmonizando as energias dentro de um ambiente e dentro de si mesmo. O perdão é é fundamental. Então, são esses valores, né? Solidariedade, Perdão, amor ao próximo, respeito, como vínhamos falando, esses valores são fundamentais. E esses valores nós não ensinamos só através de palavras, ab na, abrindo um livro e lendo uma mensagem. Nós ensinamos esses valores praticando. Por exemplo, a mentira. Né? Então nós não queremos que o nosso filho minta, ensinamos a ele que a verdade tem que ser dita sempre, mas nós pais vivemos fazendo mentirinhas e ele. Ele vive percebendo que nós pais fazemos mentiras. Como nós queremos ensinar se nós não temos autoridade moral para isso? Sem exemplos. Né? Sem exemplos. Então a autoridade moral ela vem daquele bom exemplo que o adulto sabe dar. Carlos, pai religioso, pressupõe que os filhos jamais terão problemas com vícios como álcool e drogas? Não, na realidade, uh, o que a gente pressupõe é que os pais, quando eles são religiosos, eles transmitem esses valores religiosos aos seus filhos, eles estarão, de alguma forma, dando a essas, a essas crianças, que depois se tornarão adolescentes, é, dando a eles a oportunidade de entenderem tudo isso que se passa do portão de fora para casa. Muitas vezes os problemas acontecem no portão do portão para dentro. Mas, quando, quando nós imaginamos que a família tem uma boa base religiosa, quando ela tem uma boa estrutura, ela prepara essas, essas crianças, esses, esses adolescentes, para que, estando fora de casa e muito mais sujeitos a essas influenciações que acontecem, eles estão, estarão mais bem preparados. Então, não, previ, não, não é que é, não previne... Ele de, de alguma forma ele vai fazer com que a criança ela saiba enfrentar melhor essa situação. Agora nós sabemos que os espíritos, todos nós temos a nossa individualidade, todos nós temos a nossa programação e muitas vezes, apesar de todo o cuidado, de toda a atenção, uma, um jovem, um adolescente pode acabar se tornando vítima. E aí, obviamente, a família como um todo tem que ter todo o preparo, tem que ter toda a atenção para poder lidar com isso. Agora, sem dúvida, o ensinamento religioso vai fazer com que a, a, a criança esteja mais bem preparada a toda essa situação que hoje está muito mais evidente, está muito mais exposta e que eh, acaba, de alguma maneira, influenciando esses jovens de uma maneira muito mais agressiva. Rose. O Pro, progresso moral está diretamente ligado à formação de caráter? sem dúvida. Então, o progresso moral é isso. Nós vamos conseguindo lentamente à medida que nós vamos conquistando todas essas virtudes que a gente vem falando desde o início. Então, conquistar virtudes é o grande é a nossa grande meta na evolução do nosso próprio espírito. E conquista de virtudes não se perde nunca. Então, ficamos às vezes muito focados em ter né? Em valorizar as coisas materiais, quando na realidade todas essas coisas materiais se perdem na medida em que nós passamos para um outro plano que não é material. Então nós somos obrigados a deixar todas essas coisas materiais aqui na Terra, mas essas conquistas, como o estudo, como o conhecimento, como a disciplina, como o respeito, como o amor, como aprendendo a perdoar. Todas essas virtudes que nós vamos adquirindo em nosso espírito, elas são conquistas que nós não perdemos jamais. E a doutrina nos fala que né, nós estamos aqui aprendendo através de várias encarnações, porque não conseguimos conquistar tudo isso numa única. São muitas coisas que nós temos que aprender a praticar. Então, isso é uma longa, né, é um longo caminho a percorrer nessa conquista dessa, dessa questão da moralidade. E que tem a ver diretamente com a nossa formação de caráter, nossa formação de personalidade. Teremos uma personalidade cada vez mais iluminada, cada vez mais brilhante, cada vez mais nos aproximando de espíritos superiores, quanto mais moralidade nós estivermos desenvolvidos no nosso espírito. Carlos, o uso de piercing, tatuagem, influencia na formação. Do caráter de uma pessoa? Essa pergunta, essa pergunta é para eu falar de experiência própria, né? Bom, é sempre é, importante. É, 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 melhor bom, ainda, melhor né? ainda, né? É, não. É, o, que, o que a gente sabe é que uh, o jovem, o adolescente, ele muitas vezes tem essa necessidade de fazer parte de um grupo, de fazer parte de uma tribo, ou, ou de, de, de ser aceito pelo grupo onde ele está. Mas também se sabe. Que toda a formação, toda a, a educação que você procurou é, dar em casa, isso vai ser muito mais forte. E que vai chegar um determinado momento onde esse adolescente, esse jovem, vai perceber que ele não precisa mais daquilo. Ou seja, é, por necessidade de uma autoafirmação, por necessidade de aceitação, ele teve que usar desse tipo de, de argumento, de recurso, para poder fazer parte do grupo. Mas depois ele percebe que a, a individualidade dele, os valores que ele tem, isso é tudo mais importante. E que ele vai ser aceito, que ele vai ser reconhecido por aquilo que ele conseguiu desenvolver dentro dele próprio de valores bons. Então, isso não vai ser mais necessário. Agora, é, é uma situação onde o pai e a mãe precisam ter tranquilidade, precisam é, rever tudo aquilo que eles passaram como orientação, não perder de vista que é, falar, conversar, dialogar, tentar é, reforçar os valores que foram é, colocados. Na, na época de, de infância, eles precisam estar sempre em voga, precisam estar sempre, sempre presentes e, obviamente, confiar que, em um determinado momento, essas coisas todas eh, deixarão de ter uh, o valor para esse adolescente. Rose, se pensarmos na educação do espírito, não devíamos ser mais responsáveis com a formação dos professores e com as escolas? Sem dúvida nenhuma. Eu acredito que na o que cabe de responsabilidade na escola tem a ver com todo o corpo docente da escola. Então, desde o diretor até assim, o porteiro que recebe os alunos na escola... Todas as pessoas, todos os funcionários, todos os colaboradores de dentro de escola, da escola, eles têm que ter uma formação adequada porque, afinal de contas, eles estão lidando com educação. E a educação é o, é o que leva o, o ser humano ao progresso. Né? Então, são valores, são esses pequenos valores, né? uh, pequenos não, valores importantíssimos que cada um de nós vamos trazendo dentro de nós, que precisa ser mais falado, que precisa ser mais trabalhado dentro da própria escola, talvez através de reuniões, de muito diálogo entre os professores, uh, o diretor com os professores, enfim, isso tudo, talvez uh, essa questão, como nós vínhamos falando, da religiosidade, né, desses valores. Valores que são valores universais, desse respeito, do amor ao próximo. Essas questões todas, acredito que sendo mais discutidas entre o corpo docente da escola, talvez prepare melhor esses professores também, porque eles ficam durante um período todo né do dia com as, com as nossas crianças então se eles também têm esse sentido maior de moralidade de ética de moral eles têm melhores condições de transmitir isso para as nossas crianças eles têm melhores condições de compreender momentos difíceis que uma criança possa ter uma dificuldade mesmo no próprio aprendizado ou uma dificuldade maior no comportamento entre os amigos os colegas um desrespeito que possa acontecer dentro da própria escola, então eles também, porque nos seus lares eles também fazem uso de toda essa disciplina, de todos esses essas características que nós vinhamos falando, então esse, isso também é repassado para a escola. Na realidade isso é um contínuo, né? Se eu tenho isso internalizado dentro de mim, então eu vou aprendendo e vou transmitindo isso para aqueles que estão ao meu redor. Então, acredito que, que realmente uh, uh, os professores precisam ser mais uh, uh, bem preparados em relação a toda essa questão. Carlos, o que deve fazer a diferença entre um professor espírita e um não espírita? Então, um, um professor que tenha a base é, espírita, ele tem como, como formação, ele tem como, como valores aquilo que Jesus nos ensinou. Então, a, aquilo que a Rose, a Rose nos lembrava da virtude de amar ao próximo acima de todas as coisas, ele é algo que não é... ele vive aquilo. É, ele, ele, ele aceita aquilo e ele coloca aquilo em prática. A partir do momento que ele coloca aquilo em prática, ele também vai estar fazendo com que as crianças aprendam a conviver. Aquilo que a Rose falou é falou verdade. Às vezes você tem a criança em casa... Às vezes ele é um filho único, ou tem um irmão que é mais novo, que é mais velho, que não tem tanto relacionamento, né? E quando ele vai para a escola, não, ele está no meio do grupo. Então, é a hora que ele vai começar a demonstrar como ele se comporta com... A... Socialmente. Socialmente. Né? Com aquela, aquela criança que está do lado, e é na hora de um lanche, é na hora de um trabalho, é na hora de uma prática de um, de um esporte. Então, o professor... Quando ele tem essa base espírita, quando ele acredita, quando ele, ele, ele professa isso, esses ensinamentos, esses valores morais que Jesus nos deixou, ele vai procurar também fazer com que aquela criança siga aquilo. Então, ele vai estar complementando aquilo que os pais em casa falam, ensinam, trazem através de uma leitura ou de um evangelho no lar. E ele vai estar no dia a dia com a criança, procurando fazer com que a criança também entenda. Então, é de, é de muita importância que esses valores elevados, Estejam sempre presentes no comportamento do professor. Sim, você falou assim, esse, por exemplo, a, a, a fé, né, a religiosidade uh, envolve muito a questão da fé. E o que, que é a fé? A fé é confiança, é certeza de que eu estou num caminho certo, certeza de que eu estou fazendo bem feito. Isso dá autoconfiança, melhora a autoestima. Então, o professor tendo essa fé, Tendo essa confiança, tendo toda essa questão, né? Que a, que a doutrina espírita, espírita traz isso também, ela tem melhores condições de estar passando isso para a criança. A criança capta isso, a criança percebe. Né? Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Carlos Tuller no momento literário. Olá amigos do programa Vida Além da Vida, nesse nosso encontro de todas as semanas, o nosso abraço por nos encontrarmos no nosso momento literário espírita. Esse espaço que nós reservamos a trazer a vocês sempre uma indicação de uma boa leitura, de um bom livro que nos falem dos ensinamentos de Jesus, da doutrina espírita. No programa de hoje nós estamos falando sobre educação e formação religiosa e selecionamos um livro onde Chico Xavier psicografa mensagens de espíritos diversos. O livro é "Excursão de Paz" e a lição nos fala sobre o seguinte trecho: Será que uma escola espírita de evangelização de uma entidade espírita corre o risco de prejudicar demais a formação do caráter das crianças? se os orientadores deixarem de observar para consigo mesmos, certos requisitos como cumprimento de horário, preparação criteriosa de aulas, assiduidade, etc? E a resposta é perfeitamente. A primeira cartilha da criança na escola da vida, é o exemplo dos adultos que acercam. E isso nos disse o doutor Bezerra de Menezes. Se você quiser conhecer mais sobre o tema, mais sobre o livro Excursão de Paz, fica aqui o meu convite. Nós estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço, muito fácil, Avenida Rangel Pestana, número 233, bem próximo à Estação Céu do Metrô. O nosso telefone é o 3116. 2768. E para você, internauta, o nosso site www.cel.com.br. Deixa aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Vamos agora ao nosso plantão de respostas. O tempo é um referencial importante no processo de educação e caráter? Sem dúvida! Nós não podemos esperar. Tudo que se ensine a uma criança com 5, seis anos, vai reverter da maneira e como os pais ensinam. E nem poderia ser, senão ela estaria estagnada. Ela será, muitas vezes, muito mais do que aquilo que ela aprendeu com o pai e a mãe. Mas se nós pensarmos que este, esta semente de fé religiosa, no caso de Chico Xavier... Foi transmitido por sua mãe de uma maneira magnífica, na simplicidade que tinha João Maria de Deus, que deu a ele a estrutura de fé religiosa. E que depois é este médium que todos nós conhecemos e que o mundo conhece. Então, o tempo dirá o que se faz nesta criança quando uma semente é bem plantada. A educação espírita é garantia de um desenvolvimento saudável em relação ao caráter de uma pessoa? Muitas vezes a dificuldade deste espírito para receber a educação espírita dentro dos seus valores morais também tem dificuldade de aceitação. Mas nós não podemos deixar de administrar, assim como qualquer um. Que sinta que a sua religião pode dar a ele apoio e amparo para os anos que ele terá que viver e conviver numa sociedade com um bom caráter e uma formação, e é importante. Agora, a espírita tem uma coisa que realmente ajudará muito nas horas de sofrimento, que ela é consoladora. Ela explica ela mostra muitas vezes que, através de outras encarnações, a criatura nem tem tudo o que deseja, nem pode ter tudo o que quer. Então, a doutrina espírita é realmente aquela que, dentro de uma sociedade bem aculturada, ela pode ser assimilada por estas crianças do nosso século. Por muitos, inclusive espíritas, são contrários a escolas espíritas? Bom, porque nós já tivemos, quando a, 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 aqui no Brasil, os católicos vieram e implantaram a religião aqui em todas as casas de educação, a obrigação da religião católica. É isso que nós não devemos ter. Não, a religião deve ser dada, ensinada no lar. Mas a escola tem a obrigação de ensinar religiões, de uma maneira que a criança futuramente se interesse e estude e veja qual é a melhor que ele possa ter. Por exemplo,. Às vezes a religião dos seus pais, futuramente, quando ele crescer, não será dele, porque ele viu que ele precisa de uma religião com espaço maior, com visão maior, e ele vai atender. Não é importante que filho de espírita seja espírita, filho de muçulmano seja muçulmano. Ele será aquilo que ele puder. Mas ele tem que realmente entender que para ele o que é melhor, isso é como uma comida. Ele vai comer diversos pratos, mas ele vai gostar e saborear aquilo que ele puder ser melhor ao seu paladar. Também a religião tem que ser ensinada, a nossa obrigação de ensiná-la no lar, mas ele deve aprender. Como entender as palavras de Chico que estão no livro? Momentos com Chico Xavier, abre aspas. Quando eu voltar, quero uma mãe que me agrade se eu merecer, mas que me bata se eu precisar. Fecha aspas. É, Chico dizia exatamente que uma educação em que a criatura não tenha parâmetros, aqueles parâmetros de direitos e deveres, a criança ela vai criar-se sem rédeas então eu faço eu posso isto não é bom para encerrarmos o nosso programa eu gostaria de ler esta resposta que Chico deu referente aos distúrbios do mundo atual numa noite de autógrafo no Centro Espírita União lamentável mas denuncia a nossa falha no cumprimento de nossas obrigações educativas junto às nossas crianças no período de meses de idade, quando nós fantasiamos com qualidades que não possuem ainda e elas crescem debaixo de uma grande ilusão que fundamenta a infelicidade e que dão ao nome de paranoia. Então, Paranoia é aquele estado de alma da pessoa que julga possuir o que não tem, ou então que pensa que ainda é o que não é, exigindo dos outros aquilo que elas próprias não fazem. É isso que não se pode educar as crianças. E normalmente a internet, a televisão, ela ajuda muito neste tipo. Chico continua sobre religião. De modo que a religião tem uma parte muito grande nestes acontecimentos. E a ausência da vida religiosa nos lares, nas cidades, nas vilas, nos campos, faz inferiores ou revoltados que fomos no passado, em outras existências, claro, que não queremos ser hoje. E que às vezes caímos em ciladas difíceis, acreditando que já chegamos a posições que não temos ou estamos longe de alcançar. Esta resposta é tão atual, é preciso religião consciente, mas tem que ser ensinada às crianças. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Somente hoje, hoje a luz do presente. Dia como este dia em toda a vida, terás este somente. Recorda isso e atende a todo o bem que desejes fazer. Prestação de serviço em socorro de alguém. Atenção no dever. Felicidade, paz, esperança e carinho. Que aspires a plantar em lances do caminho, alegria, favor, dádiva que pretendas ofertar, relações que precisas recompor, gentilezas no lar, trabalho, o mais singelo e aquele que mais custe, revisão, reajuste, corrigenda, perdão, provas de estima e consideração. Apoio espiritual em simples frases nas tarefas que abraces e abençoes, que nada disso atrases, nem deixes que fazer para depois, porque o tempo não volta, contando sempre aquilo que se fez, e dia igual a hoje só terás uma vez. Vida, além da vida, chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.